Se você ama uma boa história sertaneja, daquelas que tocam o coração e deixam a alma apertada, já se inscreve aqui no canal. Aproveita e comenta aí de onde você está assistindo. É da roça, da cidade, do interior ou do sertão? Porque hoje você vai ouvir uma história que atravessou o tempo, o silêncio e a poeira das estradas. Uma história de amizade, de saudade e de um segredo que só o destino teve coragem de revelar. Era tempo de estrada de chão batido, de poeira vermelha subindo atrás da tropa, de boi mugindo baixo sob o calor do sertão e do sol de rachar o couro. Tempo de berrante tocando no arrebol da manhã e de cantiga serena ressoando no entardecer. E era nesse tempo, perdido no fundo da memória, que eu tive o maior dos companheiros que um homem pode ter: Chico Mineiro. Conheci o Chico numa das primeiras comitivas que montei, ainda novo, tentando firmar nome no meio dos peões e tropeiros da região. Na época, ele era só mais um caboclo forte, de olhar sereno e sorriso escondido sob o bigode ralo. Mas bastou uma viagem longa até o norte do Paraná para eu entender que aquele homem era diferente. Tinha uma coragem quieta, uma força que não precisava mostrar, uma sabedoria que vinha da terra, do gado, da lida. E uma coisa rara, ouvia mais do que falava. Ele chegou para ficar. Na segunda viagem já sabia os atalhos da mata, os trechos de água doce para as paradas, os sinais do tempo. Era como se ele falasse com o sertão. E falava mesmo. Quando a chuva ameaçava, ele só apontava o chapéu para o horizonte e dizia: dá para ir mais umas 2 léguas. Depois o céu desaba. E não dava outra. Na terceira viagem, já era meu braço direito. Na quarta, meu parceiro de viola. Quando a tropa descansava à noite ao redor da fogueira, era o som da viola do Chico que silenciava os grilos. Tocava com tristeza bonita, que dava nó na garganta de quem ouvia. Suas modas falavam de mãe distante, de amor perdido, de boiadeiro sozinho nas coxilhas da vida. Mas ele nunca contou de onde vinha, nem quem deixara para trás. Só dizia: o passado é coisa que se carrega no silêncio. Aos poucos, ele virou mais que peão. Era o que se dizia de confiança, desses que você deixa a tropa e os bois e dorme tranquilo. Era mais que meu ajudante, era meu amigo. E num mundo onde o dinheiro manda, ter um amigo assim era como achar mina de ouro. Apesar de eu ser o patrão, nunca existiu diferença entre nós dois. No gado, na lida, no prato de comida, era tudo igual. Até as broncas eram partilhadas. Se um errava, o outro assumia. E isso criava respeito. A peonada via e admirava. Lembro de um tempo em que pegamos uma viagem longa, atravessando o Triângulo Mineiro até as bandas do Mato Grosso. Chuva, barro, tropeiro adoecendo, boiada escapando no brejo. Teve dia que eu pensei em desistir, mas era o Chico quem me botava fé. Boiadeiro bom não teme lama nem sede, ele dizia, esticando a corda da viola como quem domava o tempo. Tinha também aquele jeito dele de ensinar sem parecer. Um peão novo errava o manejo, ele não ralhava. Chegava de lado, mostrava com calma. E quando via que o cabra acertava, nem elogiava. Só sorria. Era homem de silêncio que falava mais que discurso. Com o tempo viajamos juntos para mais de 10 anos. Sertão afora, venda e compra de boiadas, de fazenda em fazenda, estrada em estrada, ponte caída, barranco deslizando, tudo a gente enfrentou. E nunca, eu digo nunca, ouvi o Chico reclamar. De nada. Só a saudade o calava. Às vezes, ao longe, ele olhava para o horizonte, olhos parados, como se escutasse um chamado antigo. Nessas horas, a viola ficava triste. Era ali que eu sentia que ele escondia algo, alguma dor funda, algum passado esquecido de propósito. Mas eu respeitava. Amizade não precisa saber tudo, basta confiar.
E foi confiando que seguimos por anos, batendo as coxilhas, sentindo o cheiro da terra molhada, escutando o mugido do gado, dividindo o prato, o café, o suor, o peso da lida. Chico era mais que amigo. Era irmão de alma, era parte de mim. E naquela vida simples de sol e poeira, de tropeadas e cantorias, não havia nada que eu desejasse mais do que continuar naquela estrada com ele ao meu lado. Mas como tudo nesse mundo, o destino tem seus próprios trilhos. E nem sempre avisa quando vai mudar a direção. Nunca fui de ostentar o título de patrão. Nessa vida de boiadeiro, o que vale mesmo é a confiança. E nisso, eu e Chico Mineiro éramos do mesmo laço. Desde o começo, nossa relação nunca teve muro. Mesmo que no papel eu fosse o dono da tropa, da comitiva, dos negócios, no fundo, e talvez até sem saber, a alma daquela jornada era dividida em dois corações. Na roda dos peões, sempre me chamavam de seu chefe, patrão, doutor, mas ele, o Chico, nunca me chamou assim. Me chamava pelo nome, e eu gostava disso. Era como se me lembrasse que, antes de tudo, eu era só mais um homem, com a pele queimada de sol, com a bota cheia de poeira e as mãos calejadas da mesma lida. Havia uma igualdade silenciosa entre nós. Ele nunca pediu nada, mas tudo o que eu tinha, ele podia usar. Cavalo, sela, faca, chapéu. Quando adoecia, eu mesmo preparava o chá. Quando eu caía doente, era ele quem ficava de vela ao meu lado, trocando o pano frio da testa e me cobrindo nas noites frias do cerrado. Nas paradas, dividíamos o mesmo lençol quando o frio pegava mais forte. Comíamos do mesmo prato, dormíamos na mesma sombra de angico. Nunca houve distinção, nem cercas entre a amizade. E mesmo os outros peões notavam. O Chico é mais que peão, né, patrão? Diziam. E eu só respondia com um sorriso de canto de boca. Lembro de uma vez, numa venda em Iturama, um sujeito da cidade debochou do Chico, dizendo que ele parecia amigo de patrão só para ter comida farta. Foi a única vez que me vi com sangue quente na garganta. Levantei da cadeira, olhei no olho do cabra e disse: ele é mais meu irmão que qualquer parente que conheço. E quem mexe com ele, mexe. E comigo? O silêncio na venda foi fundo. O sujeito baixou os olhos. E o Chico? Ele só me olhou e assentiu devagar, com aquele olhar de quem entende sem precisar dizer nada. Mas não era só na lida que ele era parceiro. Era na alma. Quando a vida pesava, quando as contas não batiam, quando a boiada adoecia ou quando um peão pedia a conta no meio da viagem, era o Chico quem me segurava. Nunca me deu conselho direto. Não era de falar bonito, mas um assobio, uma moda baixa na viola, um olhar firme no fim do dia. Isso bastava para eu lembrar que tudo se ajeita quando se tem alguém firme ao lado. Chico era o tipo que ninguém sabia direito de onde vinha, nem qual sua família. E para falar a verdade, nunca perguntei. A amizade nossa não precisava de certidão nem de passado. Era feita de presente, de suor partilhado, de estrada dividida, de olhar cúmplice no meio da poeira. Ele tinha uma calma que me ensinou a ser mais homem. Eu era mais bruto, mais direto, daqueles que grita com o boi e empurra o tempo. Mas o Chico, ele só olhava e ajeitava com jeito. Era como se ele ouvisse o que o gado pensava, como se sentisse o que a estrada queria dizer. Tinha também aquele dom raro de curar com palavras poucas. Quando alguém na comitiva se desentendia, era ele quem separava. Não com força, mas com presença. Bastava dizer: larga disso, moço, que todo mundo acalmava. Era respeitado, mesmo sem exigir respeito. Era amado, mesmo sem pedir afeto. E quando pegava a viola, a viola. Era ali que ele mostrava quem era de verdade. Os dedos afinados puxavam sons que atravessavam o peito da gente. As modas dele não eram cantadas para alegrar, eram para lembrar. Lembrar da terra, da saudade, dos tempos de menino, da mãe que ficou para trás. Embora ele nunca dissesse o nome dela.
Aquela viola tinha tristeza e beleza juntas. E eu, mesmo sendo patrão, baixava a cabeça e escutava como quem reza, porque no fundo, cada nota contava algo que só o coração entendia. A peonada em volta, às vezes até com os olhos cheios d'água, não falava nada, só ouvia. E era assim que eu sabia. O Chico não era só meu peão, não era só meu amigo, era mais, era irmão. De alma, de estrada, de poeira e de silêncio. Era o pedaço que faltava em mim, sem eu saber que faltava. E talvez por isso, o destino tenha decidido nos colocar lado a lado. Porque antes mesmo de sabermos quem éramos de verdade, o coração já tinha reconhecido. E naquela vida simples, de viagem e boiada, a única certeza que eu tinha era essa, que, enquanto Chico Mineiro estivesse do meu lado, nenhum desafio era grande demais. As estradas do sertão são como linhas tortas rabiscadas por Deus sobre o chão do Brasil. Não seguem mapa, não obedecem lógica. Atravessam morro, córrego, grota, cerradão e somem no horizonte como se não tivessem fim. E foi por essas linhas que eu e Chico Mineiro seguimos juntos por mais de 10 anos. Nossas jornadas eram longas, começavam antes do sol abrir o olho e terminavam muito depois dele se esconder. Acordávamos com o cantar do galo ou com o mugido do boi mais impaciente. E ali, de pé no escuro, o Chico já sabia o que fazer. Conferia os laços, contava o rebanho com o olho, ajeitava a viola no alforge e me dizia, com a voz baixa de quem conhece a estrada: hoje o dia vai ser duro. E era mesmo. Tinha dia que o gado empacava no brejo, que a tropa adoecia, que a ponte levava susto de enxurrada. Mas tinha também dia de céu limpo, de cheiro de mato molhado, de criança na porteira acenando para comitiva passar. E era nessas horas que Chico sorria. Sorriso pequeno, escondido no canto da boca, como quem agradece sem dizer. A vida na estrada não era para qualquer um. A poeira comia pelas narinas, o calor cortava a pele e a solidão se estendia mais do que o cerrado. Mas Chico, o Chico parecia ter nascido ali. Nunca ouvi um lamento, nem nas subidas de serra, nem nas travessias de rio. Quando todos estavam cansados, era ele quem puxava uma moda animada. Quando a fome apertava e o feijão atrasava, era ele quem fazia piada, arrancando riso até do peão mais ranzinza. Tínhamos um roteiro de confiança, repetido ano após ano. Saíamos do sul de Minas, passávamos por Goiás, cortávamos o Mato Grosso do Sul e às vezes íamos até o Triângulo Mineiro. Vendíamos e comprávamos boiada, conhecíamos gente boa e uns bicho ruim também. Mas sempre com Chico ao lado, as decisões pareciam mais claras, os caminhos mais certos. Teve uma vez, numa comitiva para Itumbiara, que uma febre pegou 3 bois e 2 homens. A peonada começou a temer o pior e teve até quem quisesse abandonar a tropa. Eu mesmo fiquei sem chão. Mas o Chico, com aquela calma dele, ferveu água com folhas que só ele conhecia, esfregou nas testas dos doentes, ficou acordado 3 noites seguidas, cantando baixo para as febres baixarem. E baixaram. Ninguém morreu, nem boi, nem homem. Foi naquela viagem que eu percebi, o Chico não era só homem de gado, era homem de alma boa. Tinha luz nos olhos e firmeza no passo. Era como se a natureza o aceitasse como parte dela. Até os bois pareciam respeitá-lo. Quando ele falava com os bichos, eles paravam de mugir, baixavam a cabeça. Era coisa bonita de ver. Tinha também o costume de conversar com o céu. Às vezes, ao entardecer, quando o sol encostava nas coxilhas e a tropa descansava, ele se afastava, sentava numa pedra ou numa cerca e ficava olhando o céu, como quem escutava alguém lá em cima. Nunca perguntei com quem falava, mas no fundo, acho que era com Deus. Numa dessas viagens, lembro de termos cruzado um trecho difícil entre Catalão e Morrinhos. Chuva fina, barro até o joelho, boiada agitada. Um dos peões novos caiu do cavalo e torceu o pé feio. O rapaz começou a chorar, dizendo que queria voltar para casa. O Chico se abaixou,
amarrou o pé do moço com um pano de algodão, botou ele em cima de um burro manso e caminhou ao lado dele por léguas, sem se queixar. Era esse o tipo de homem que ele era. Nunca deixava ninguém para trás. E comigo era igual. Quando a saudade da minha mãe batia, ele não dizia nada. Só afinava a viola e tocava aquela moda lenta, quase uma oração. Aquilo me curava por dentro. E assim foram os anos. Viagens e mais viagens, com chuva, seca, fartura ou dificuldade. Eu deixava o dinheiro nas mãos dele, confiava nas decisões. Quando parávamos nas vendas, ele era o primeiro a fazer as contas, a negociar o sal, o querosene, o açúcar, e fazia com honestidade. Não ficava um centavo para ele. O que é meu vem do trabalho, dizia. De norte a sul, de leste a oeste, nós deixamos pegada. Em cada curral, uma lembrança. Em cada rancho, uma história. Em cada pouso, a certeza de que o Chico era o esteio daquela vida. E eu era só mais um que teve a sorte de dividir a estrada com ele. E quando me perguntavam por que nunca me casei, por que não parei, por que não finquei raiz em canto nenhum, eu dizia, porque minha raiz anda comigo. Chama-se Chico Mineiro. O sertão de Goiás tem cheiro de terra quente, de capim queimado pelo sol e de promessa de boiada gorda. É chão antigo, de cascalho solto e gente desconfiada, onde cada venda parece esconder uma história e cada curral carrega o rastro de tropeadas passadas. E foi para lá que o destino apontou nossa última viagem juntos, a derradeira. A decisão veio num final de tarde, na varanda de uma estalagem em Uberaba. O sol se escondia por trás das mangueiras pesadas de frutos, e eu, de olho na planilha de contas, percebi que o mês tinha sido bom. A comitiva estava firme, os negócios andando, e o nome da gente corria bem pelas bandas do oeste. Foi quando um fazendeiro velho, conhecido nosso de longas datas, chegou com a proposta: "Tô precisando de gente boa para buscar umas reses lá no sertão de Goiás. É viagem demorada, mas paga bem. E é negócio limpo." Chico, sentado na rede, afinava a viola sem pressa. Nem olhou para mim, só disse: "Se o senhor topar, eu topo também." E ali estava decidido. A última viagem começava, ainda sem que a gente soubesse que seria a última. Dessa vez, além de mim e do Chico, levamos também o Zé Godoy, capataz velho de guerra, homem de poucas palavras e muita prática. Peão de confiança, já tinha rodado esse sertão antes e conhecia as armadilhas do caminho. As veredas estreitas, os vales fundos, os pousos escassos e os donos de terra que sorriem com um olho e vigiam com o outro. Preparamos a tropa com cuidado. Revisamos arreios, conferimos ferragens, marcamos cada boi com atenção. Chico, como sempre, cuidava da parte que os olhos não viam, a harmonia. Andava de um peão ao outro, escutava as queixas, ajeitava as mágoas, afinava os ânimos como afinava as cordas da viola. Era o que chamávamos de peão de alma limpa. Não tinha um que não o respeitasse. No dia da partida, o céu estava limpo, mas o ar carregava uma calma estranha, aquela quietude de véspera de mudança. Os cavalos relinchavam nervosos, como se sentissem o que os homens não sabiam. E o Chico, ao montar no alazão dele, um bicho baio que o acompanhava há anos, olhou para mim e disse, como quem fala com o tempo: "Essa viagem vai ser diferente." Saímos antes do sol nascer. As primeiras horas foram de silêncio. Só o som das ferraduras no chão batido, o mugido dos bois e o chiado das rédeas se ajeitando nas mãos. Eu e o Chico seguimos na frente como sempre. Ele assobiava baixo, uma melodia triste que me lembrou minha infância. Era uma moda antiga, daquelas que falam de separação. Estranhei, mas não comentei. Os dias foram passando. O caminho era duro, o calor escaldante, mas a comitiva seguia firme. Cruzamos veredas estreitas, dormimos em rancho de pau a pique, enfrentamos 2 dias de chuva fina que transformou o barro num sabão traiçoeiro. Ainda assim,
Tudo parecia no lugar. O gado ia bem, os peões estavam unidos e os negócios prometiam. À noite, em torno da fogueira, a viola do Chico seguia cantando. Mas as músicas haviam mudado. Já não eram as modas animadas de antes. Agora eram lamentos, cantigas em tom menor, histórias de adeus, de partida, de saudade que dói sem saber por quê. A peonada até comentou: Chico tá tocando diferente. E eu, por dentro, sentia o mesmo, mas calei. O coração do homem, às vezes, fala mais alto quando a boca não quer dizer. Certo dia, acampados perto de uma fazenda abandonada, Chico me chamou para caminhar. Andamos uns metros em silêncio. Ele apontou para o céu, onde a lua cheia clareava tudo como se fosse dia, e disse: o senhor já pensou em parar com isso tudo? As viagens, o gado, a estrada? Respondi que sim, às vezes. Que já me dava vontade de fincar pé em algum canto, de construir casa, de ter um lugar para chamar de meu. Ele só assentiu, sem dizer mais nada. Mas aquele silêncio dele dizia muito. Parecia despedida. E foi nesse tom que seguimos viagem até chegar em Ouro Fino, cidadezinha de chão vermelho, igreja branca na praça e povo festeiro. Era dia da festa do divino. Bandeiras coloridas enfeitavam as ruas, fogos pipocavam no céu e o sino repicava chamando para reza e para dança. Paramos a tropa num curral próximo, tratamos do gado e decidimos, eu, Chico e o capataz, passar a noite ali. Afinal, depois de tantos dias de poeira, suor e esforço, merecíamos um pouco de festa. Mal sabíamos que estávamos prestes a entrar no capítulo mais escuro da nossa história. Chegamos em Ouro Fino, numa tarde de céu claro e alma leve. A cidade parecia feita de festa. Pelas ruas de paralelepípedo, bandeirinhas tremulavam no vento como se dançassem ao som dos sinos da igreja matriz. O cheiro de milho cozido, fogueira e roupa limpa vinha de todas as esquinas. Era dia de festa do divino, e o povo do sertão sabe fazer festa como ninguém. A praça estava tomada. Famílias inteiras vestidas com suas melhores roupas circulavam entre barraquinhas de doce de leite, canjica e paçoca. Crianças corriam com espigas de milho na mão, e os violeiros se revezavam no coreto, afinando instrumentos com o capricho de quem sabe que vai tocar para Deus. Paramos a comitiva num curral à beira da cidade. Os bois estavam exaustos, mas bem. O capataz ficou por ali, vigiando a tropa. Eu e o Chico resolvemos aproveitar um pouco da festa. A gente merecia. Foram dias puxados, e Ouro Fino tinha aquele ar de cidade que abraça o viajante. Antes de sairmos, Chico trocou de camisa. Usava uma branca, com punhos bem passados, que eu nunca tinha visto antes. Ganhei de uma mulher boa, faz tempo, disse, olhando para o chão. Guardei para a ocasião especial. E ali estava ele, com a viola pendurada nas costas, chapéu reto, semblante sereno. Parecia até um noivo, pronto para casar com a vida. Caminhamos até a praça e fomos recebidos com simpatia. Gente simples, alegre, que acolhe sem perguntar de onde vem. Logo Chico foi reconhecido como violeiro. Pediram uma moda, ele sorriu, tirou a viola do ombro e se sentou num banco de madeira sob a sombra de um ipê florido. Afinou devagar como quem reza e começou a tocar. A roda se formou depressa. Velhos assentaram-se ao redor, moças cochichavam, peões da cidade sorriam em respeito. E a música do Chico foi se espalhando feito fumaça de fogueira. Lenta, sentida, bonita. Era uma moda que falava de fé, de saudade e de um amor que esperava na varanda. Aquele tipo de canto que faz o tempo parar. Depois da terceira música, um homem se aproximou. Usava paletó escuro, barba rala e um olhar inquieto. Ninguém o conhecia bem, nem era da cidade. Disse que vinha do norte, de passagem. Tinha jeito de quem carregava coisa guardada. Olhou para o Chico, demoradamente, depois me olhou também.
Cumprimentou sem sorrir. Algo ali me deixou com um gosto amargo na boca, mas na hora deixei pra lá. Festa é festa, pensei. Gente de todo canto aparece. A noite foi caindo e o céu se encheu de estrelas. A igreja abriu as portas para a procissão. Fogos riscaram o céu com força e a banda do Divino puxou uma marcha bonita. O povo seguiu cantando em fila, com velas acesas e olhos voltados para o alto. Eu e Chico ficamos observando de longe, sentados no mesmo banco. Ele parecia pensativo, o olhar perdido entre as labaredas de uma fogueira próxima. "Sabe o que é bonito nisso tudo?" Ele disse, sem tirar os olhos do fogo. "O quê?" perguntei. O povo rezando como se tivesse certeza de que vai ser ouvido. Ficamos em silêncio, o vento soprava leve, a viola descansava entre nós. Era uma paz esquisita, dessas que antecedem as tempestades. No fundo do peito, um aperto sem nome começou a se formar, mas ignorei. A alma do homem, às vezes, tenta avisar. A nossa é que não escuta. Logo depois, Chico foi convidado a tocar mais uma vez. Levantou devagar, ajeitou a viola e caminhou em direção ao coreto. Eu fiquei para trás, assistindo. Vi quando aquele homem do paletó escuro se aproximou de novo, agora mais perto, mais rente. Trocou 2 palavras com o Chico, que parou, olhou fixo e sorriu amarelo. Mas subiu no coreto mesmo assim. A música que ele tocou foi diferente. Uma moda que eu nunca tinha escutado sair daquelas cordas. Dolorida. Parecia despedida. Tocou com os olhos fechados, como se não estivesse mais ali. E eu, parado no meio da praça, sentia o coração apertar, sem saber por quê. Foi então que aconteceu. Um estampido cortou o ar como um trovão fora de hora. Um grito, um segundo de silêncio. Depois, a multidão se espalhando, correndo, derrubando cadeiras, gritando nomes, chorando de susto. Chico caiu de lado com a viola nos braços. Corri feito louco. As pernas pesavam, o tempo parecia andar devagar. Quando cheguei, ele ainda respirava. Os olhos me procuraram. Segurei sua mão e ele sorriu. Aquele mesmo sorriso pequeno, de canto de boca. "Não era para ser assim", murmurou. "Fica firme, Chico. Ajudem aqui", gritei, mas minha voz parecia não sair. A praça virou caos. O homem do paletó desapareceu. Ninguém viu de onde veio o tiro. Ninguém entendeu nada. Só eu entendi uma coisa. Naquele instante, ali, diante de mim, meu melhor amigo, meu companheiro de todas as jornadas, meu irmão de alma, estava morrendo. E a viola? A viola silenciou. Pela primeira vez, em todos aqueles anos, ela ficou muda. Como se soubesse que sua música mais bonita tinha acabado de ser interrompida. A festa, que antes era de cor, luz e esperança, virou lembrança distante. Em poucos minutos, o que era riso virou desespero. O som da banda calou, as bandeirinhas pararam de dançar e o povo, aquele mesmo que dançava quadrilha e acendia vela de promessa, agora chorava, corria, se escondia atrás das barracas, tentando entender o que havia acontecido. Chico Mineiro, meu companheiro, meu irmão de estrada, jazia no chão de terra batida do coreto. A camisa branca que ele tinha escolhido com tanto cuidado agora se tingia de vermelho. A viola, quebrada no meio, descansava ao seu lado, como um cavalo fiel que cai junto do cavaleiro. Ajoelhei ao lado dele. Suas pálpebras pesavam. Os olhos que tantas vezes miraram o horizonte das Gerais, agora se perdiam entre o véu do fim. Eu segurava sua mão e o sangue escorria pelos dedos, morno e real demais para ser pesadelo. "Tô aqui, Chico. Fica firme, companheiro", sussurrei, a voz falhando, afogada pela dor. Ele tentou dizer algo, mas os lábios se mexeram devagar, sem força. Encostei o ouvido perto de sua boca. A única palavra que consegui escutar foi: "Perdão. Perdão de quê, meu Deus?" Nunca entendi. O povo, aos poucos, foi se aproximando. Alguns homens tiraram o chapéu.
As mulheres rezavam em voz baixa, fazendo o sinal da cruz. Um senhor de idade, com um olhar carregado de pena, tocou meu ombro e disse: "Quem é ele?" Eu não respondi, porque até aquele momento nem eu sabia quem ele era de verdade. Eu conhecia o Chico da estrada, da viola, da lida com o gado, mas não sabia sua origem, seu passado. Sabia apenas que era o melhor homem que já tinha cruzado meu caminho. A polícia da cidade chegou com atraso. Fizeram perguntas, marcaram o chão com giz, anotaram nomes. Mas ninguém sabia quem era o atirador. Homem de paletó escuro, barba rala, olhos fundos, alguns disseram. Mas ninguém sabia de onde viera. E mais ainda, ninguém nunca mais o viu. Enquanto cuidavam da burocracia, eu continuei ali, ao lado do corpo do Chico, sem me importar com o movimento ao redor. O capataz chegou, os olhos vermelhos, o chapéu na mão. Ficou calado por longos minutos. Depois disse: "Patrão, essa viagem não devia ter sido feita. Foi feita, Zé, e vai ficar marcada na história da minha vida." Respondi. A cidade, que até aquela noite era um retrato vivo do divino, da fé e da festa, agora parecia um velório coletivo. As luzes das barracas foram apagadas. A praça ficou vazia. Até o sino da igreja, antes alegre, parecia lamentar. O corpo do Chico foi levado para uma casa simples, emprestada por um morador bom de coração. Eu o preparei como pude. Lavei suas mãos, ajeitei os cabelos, vesti-o com a camisa que ele mais gostava, aquela que usava quando tocava suas modas mais tristes, a mesma que agora levava o furo do tiro. Sentado ao lado dele, sozinho naquela noite longa, minha mente rodava feito peão no laço. Revi cada viagem, cada prosa, cada moda cantada sob as estrelas do cerrado. Revi seu sorriso tímido, sua voz calma, seu jeito de apartar boiada sem pressa. E me perguntei, por que alguém tiraria a vida de um homem tão bom? A resposta viria dias depois. Mas naquela noite, o que restava era o silêncio. Um silêncio pesado, desses que só aparecem quando o mundo perde algo que não pode ser substituído. No canto da sala, a viola quebrada me encarava. Peguei-a nas mãos. Suas cordas ainda vibravam um pouco, como se a alma de Chico ainda estivesse ali, dizendo adeus. E eu, sozinho, com olhos marejados, sussurrei: "Você se foi, compadre, mas sua música ainda vai ecoar por muito tempo neste mundo." A festa do divino terminou sem procissão, sem dança, sem última oração. Ouro Fino dormiu em luto, e eu não dormi. Porque quando morre um amigo de verdade, não é só ele que se vai. É um pedaço da gente que morre junto. Há coisas na vida que a gente escuta uma vez só, mas que ficam reverberando para sempre. Foi assim com aquele tiro. Um estampido só, seco, certeiro. E mesmo depois que o corpo do Chico foi levado, depois que o povo se calou, depois que a praça escureceu, o som dele ainda ecoava dentro de mim. Dava para jurar que vinha de longe, das serras que rodeavam a cidade ou das cordas da viola que ele não tocaria mais. Mas não, o tiro estava dentro de mim e doía. Fiquei ali por horas, andando em volta da praça vazia, como se pudesse encontrar alguma resposta nas pedras do chão, nas sombras das árvores ou no banco de madeira onde horas antes tínhamos sentado juntos. Aquele mesmo banco agora parecia vazio demais, como se a ausência dele ocupasse mais espaço do que a presença de qualquer um. A imagem dele caindo do coreto não me saía da cabeça, a viola voando das mãos, o susto nos olhos, a boca tentando dizer algo, e aquele sorriso de canto no fim, como se, mesmo naquele momento, ele ainda estivesse tentando me acalmar. Foi só um susto, compadre. Ele teria dito se pudesse, mas não foi. A verdade é que aquele tiro matou mais que um homem. Matou o som da viola, matou a música das noites de pouso, matou o riso da comitiva, matou o cheiro de café no amanhecer da estrada, matou a fé simples que eu tinha de que tudo sempre se ajeita. Porque o Chico era isso tudo.
era silêncio e melodia, era amigo e guia, era chão firme no meio do atoleiro, era certeza no meio da dúvida, era o tipo de homem que, quando vai embora, não deixa vazio, deixa buraco. No outro dia, a cidade ainda estava muda. As bandeirinhas, rasgadas pelo vento da noite, pendiam tristes sobre a praça. A igreja, de portas fechadas, parecia envergonhada, como se soubesse que falhou em proteger um homem bom. As crianças que corriam com milho na mão já não saíam de casa. E os adultos cochichavam pelas esquinas, tentando entender o que havia acontecido. A polícia ainda procurava pelo tal homem do paletó escuro. Disseram que ele sumiu na... Foi confusão. Outros disseram que nunca existiu, que talvez fosse alguma rixa antiga do Chico, mas ninguém sabia ao certo. E eu não quis saber, porque no fundo, pouco me importava quem puxou o gatilho. O que me importava era quem havia tombado. E esse eu conhecia como poucos. Decidi que o corpo dele não ficaria ali, enterrado em terra alheia, longe das trilhas que percorremos juntos. Falei com o delegado, com o padre, com o prefeito. Expliquei quem era Chico Mineiro. O homem que ajudou a salvar vidas no caminho, que curou febres, que nunca negou um pedaço de pão, nem uma palavra amiga. Contei sobre nossas viagens, nossas modas, nossa amizade de alma. E talvez pela dor nos meus olhos ou pelo peso do silêncio que ficou, me autorizaram a levá-lo. Preparei a tropa. O capataz, em silêncio, me ajudou a organizar tudo. Mas foi uma viagem diferente. Os bois não mugiam como antes. Os cavalos não empinavam ao sol. A poeira não subia como costumava subir. Era como se a própria estrada soubesse que carregávamos luto nos arreios. O corpo do Chico foi envolto num pano branco limpo, como merecia. A viola, quebrada, foi colocada ao lado. E seguimos devagar, com passo manso, como se cada légua fosse um rosário, cada trilha uma prece. Na primeira noite de pouso, ninguém acendeu a fogueira, ninguém falou alto. E pela primeira vez, em mais de 10 anos, não houve cantoria. O céu parecia mais escuro, as estrelas mais distantes. E eu, deitado ao relento, chorei. Chorei como homem feito, sem vergonha, sem disfarce. Porque perder o Chico era como perder a parte de mim que ainda acreditava na beleza das coisas simples. A partir daquele dia, decidi que não tocaria mais na viola, nem que alguém me oferecesse o mundo em troca, porque a música, para mim, era ele, e sem ele não havia som que fizesse sentido. E assim seguimos, estrada adentro, rumo ao destino final do homem que nasceu violeiro e morreu calado por um tiro que o mundo nunca vai explicar. Mas eu sabia. O que matou Chico Mineiro não foi só o disparo. Foi o passado que ele tentou esconder. Foi um segredo guardado por tempo demais e que agora começava a se revelar. O sertão tem o costume de calar as coisas. Esconde segredos sob pedras, engole gritos nas grotas, cobre rastros com poeira. Mas há momentos em que até o sertão grita. Grita sem voz, grita com o vento, grita dentro do peito da gente. E foi nesse grito mudo que eu vivi depois da morte do Chico. Segui viagem com ele em silêncio, o corpo deitado sobre a carroça coberta, a viola quebrada ao lado, o céu nos vigiando lá de cima. Cada pouso era um velório sem palavras. Os peões, que sempre foram homens duros, falavam pouco, abaixavam a cabeça. Não havia mais cantoria, nem piada de estrada. Até o Zé Godói, que era acostumado a zombar de tudo, andava como alma penada. O grito do sertão ecoava dentro de nós. A cada vila por onde passávamos, alguém perguntava: "Cadê o violeiro?" E eu respondia com os olhos, porque a boca não tinha força para explicar. Foi só quando cruzamos a divisa de Minas que o peso da dor começou a virar outra coisa. Um vazio com sede de verdade. Aquele tiro, aquela morte, não foram obra do acaso. E quanto mais eu pensava, mais claro ficava. Chico estava fugindo de algo.
Comecei a me lembrar dos sinais, das noites em que ele ficava sozinho, olhando para o céu, como quem esperava um perdão que nunca veio. Das modas tristes que ele tocava em silêncio, dos silêncios que deixavam perguntas sem resposta. Lembrei daquela conversa perto da fazenda abandonada, quando ele me perguntou se eu já pensava em parar, em sumir da estrada, em viver uma vida quieta. Era como se já soubesse que algo o esperava, ou o caçava. Lembrei do homem do paletó escuro, da forma como se aproximou, do olhar demorado, de como Chico reagiu ao vê-lo, com um sorriso amarelo e um gesto resignado. Era o olhar de quem reconhecia o passado batendo na porta. Quem era aquele homem? Por que matar o Chico diante de todos? Que segredo era tão grave a ponto de calar a melhor das almas? As perguntas começaram a pesar mais que as malas da comitiva. E pela primeira vez, desejei saber mais sobre o homem que andou comigo por tantos anos e que, mesmo assim, era um mistério. Voltamos à fazenda onde havíamos deixado alguns pertences antes da viagem. Fui até a parte do alojamento onde o Chico dormia. A rede dele ainda estava armada. Embaixo dela, uma pequena mala de couro, velha, amarrada com corda de sisal. Ninguém nunca tinha mexido, nem eu. Mas naquele dia, eu abri. Dentro havia pouca coisa. Uma muda de roupa, uma medalhinha de Santo Antônio, um retrato antigo de uma mulher com um menino no colo, talvez sua mãe, talvez ele ainda pequeno. Havia também uma carta, dobrada e amarelada pelo tempo com o selo rasgado. A letra era firme, mas emocional. Começava assim: Filho, se um dia você voltar a Minas e encontrar seu irmão, diga a ele que nunca deixei de rezar por vocês dois. Travei. A mão tremia. Voltei ao papel e li de novo, com mais calma. A carta falava de uma separação forçada, de um parto em segredo, de 2 filhos levados para caminhos distintos, um criado pelo pai, o outro dado para uma família distante, para evitar escândalo. A mulher, na carta, dizia que carregava a culpa, mas que sonhava com o reencontro dos filhos. Ali, entre aquelas linhas manchadas pelo tempo, a verdade me golpeou. Chico era meu irmão, meu sangue, meu espelho. O homem com quem dividia a estrada, a viola, o silêncio, a vida. E eu nunca soube, ou talvez soubesse de alguma forma no fundo da alma, porque há laços que não precisam de nome, nem de documento, laços que o coração reconhece, mesmo quando a razão não vê. Sentei no chão de terra, com a carta entre os dedos e a alma desmoronando. O sertão mais uma vez ficou em silêncio, mas dentro de mim o grito crescia. Um grito que misturava dor, arrependimento, raiva e saudade. Um grito que o tempo não ia calar. Chico morreu sem saber que eu era seu irmão. Ou talvez soubesse e nunca quis me dizer. Talvez achasse que não importava, que nossa amizade era suficiente, que o sangue, no fim das contas, era só um detalhe. Mas para mim, naquele momento, foi tudo. E eu jurei, olhando para o céu do sertão, que o nome de Chico Mineiro não seria esquecido, que sua história seria contada, que seu som não se calaria, mesmo com a viola quebrada, mesmo com a bala traiçoeira, mesmo com a saudade. Porque há gritos que, quando o sertão escuta, ele não enterra, ele espalha com o vento. E a história de Chico seria um desses ventos, eterno. Voltar nunca foi tão difícil. Cada curva do caminho de volta era um nó na garganta. Cada mata fechada, um espelho de silêncio. Cada galho seco estalando sob o casco do cavalo parecia dizer: você voltou sozinho. E voltei mesmo. Pela primeira vez em mais de 10 anos, sem o som da viola do Chico no entardecer, sem o assobio baixo dele para acalmar o gado, sem a voz calma dizendo que o tempo ia firmar. A estrada, antes companheira, agora era um campo de ausência. A comitiva seguia quieta. O Zé Godoy assumiu a frente e os peões iam atrás, olhando para o chão, como se não quisessem enxergar o caminho. O gado mugia baixo. Até os bois pareciam entender o que havíamos perdido.
A carroça que levava os pertences do Chico ia ao meu lado. Sobre ela, coberta por uma lona fina, repousava a viola quebrada. Eu havia deixado a carta dobrada dentro do estojo, junto ao retrato da mulher com o menino no colo. Aquilo agora era o testamento dele, sua história, seu passado, sua verdade. A cada vilarejo por onde passávamos, as pessoas olhavam, perguntavam, murmuravam. Alguns já sabiam da tragédia. Outros apenas notavam o semblante cansado dos homens e o silêncio que ia junto. Em cada pouso me perguntavam: cadê o violeiro? E eu respondia com uma só palavra: ficou. Não tinha mais o que dizer. Como explicar que o homem que me acompanhou por toda uma vida de estrada, que dividiu o fogo e o feijão, que riu comigo no barro e chorou baixinho nas noites de frio, era também meu sangue? Como dizer que só descobri isso depois que ele partiu? A cada passo, eu remoía essa dor. Lembrava das vezes em que me chamou de irmão de alma, das vezes em que desviou o olhar ao tocar certas músicas, dos silêncios profundos entre uma história e outra. Ele sabia. De algum modo, ele sabia. Mas nunca me contou. Talvez por medo, talvez por vergonha, ou talvez porque achasse que não precisava. Mas agora, eu precisava. Precisava do tempo de volta. Precisava de mais uma noite de prosa, mais uma viagem, mais uma oportunidade de olhar para ele e dizer: eu sei, Chico, eu sei, e nada mudaria o que você foi para mim. Mas a vida não devolve o tempo, a estrada só vai para frente. E eu seguia com ela, carregando o peso do luto, da revelação tardia e da solidão. Teve uma tarde em que parei num descampado, olhando a imensidão do cerrado à minha frente. O céu se tingia de vermelho e o vento soprava forte, levantando poeira e lembrança. Desci do cavalo, caminhei até uma pedra alta e sentei ali, sentindo o mundo girar devagar. Fechei os olhos e por um instante ouvi. Ouvi o som da viola. Era como se o vento a tocasse por ele. Uma melodia suave, triste, mas bonita. E nesse som inventado pela minha saudade, eu chorei. Chorei como se fosse menino. Chorei como quem perdeu mais do que um amigo. Porque eu havia perdido meu irmão, meu sangue. A parte de mim que me ensinou a ser homem, mesmo sem usar palavras. A parte que me ensinou que lealdade não se cobra, que respeito não se impõe, que amizade verdadeira é coisa de alma. Naquela noite, sozinho sob as estrelas, fiz um juramento silencioso. Que nunca mais andaria na estrada como antes. Que a vida de boiadeiro havia encerrado um ciclo comigo. Que o nome de Chico Mineiro não se apagaria, não enquanto eu tivesse voz, memória e coragem de contar. A partir daquele dia, cada passo da volta foi mais leve. Ainda doía, e doeria para sempre. Mas a dor deu lugar a uma missão: voltar. Para casa não era mais só um destino, era um dever. Eu precisava honrar o que ele foi, precisava manter vivo o que ele nos deixou. E quando, dias depois, avistei ao longe a porteira da fazenda, o terreiro de terra batida, as galinhas no quintal e o velho curral de madeira torta, soube que tinha chegado, mas não era o mesmo homem que partiu. Voltei com os ombros mais curvados, os olhos mais fundos, o coração mais apertado. Voltei sem o som da viola, sem o riso do companheiro, sem o silêncio compartilhado nas madrugadas frias. Voltei sim, mas sozinho, e o pior de tudo era saber que ele ainda andava comigo, em cada passo, em cada lembrança, em cada silêncio, como se o sertão inteiro carregasse sua presença. Chico partiu, mas a estrada nunca mais deixou de falar o nome dele. A vida do boiadeiro é feita de caminhos, de sol rachando a testa e barro colado na espora. É feita de nascimentos e perdas, de boiada arisca e de gente simples, do canto do berrante ao silêncio do cerrado. E durante muitos anos, essa foi a minha vida. Não conhecia outro ofício, outra forma de existir. A estrada era minha casa, o Chico era meu espelho. Mas depois que ele se foi, algo dentro de mim se quebrou. E não foi só o luto, foi a certeza.
certeza de que o ciclo havia se fechado, de que o caminho, antes tão meu, agora me levava a lugar nenhum. A verdade que eu demorei a aceitar é que sem ele a estrada ficou muda. O som dos cascos não tinha mais ritmo. O mugido dos bois parecia um lamento. Até o cheiro da poeira me enjoava. Cada coisa que antes fazia parte do meu mundo agora parecia um retrato torto de um tempo que eu não conseguia mais viver. Os peões perceberam antes de mim. Na primeira viagem que tentei fazer depois, já sem o Chico, nada funcionou. O gado dispersava fácil, os homens discutiam por bobagem. O capataz me olhava com pena e eu, calado, fingia que era só cansaço, mas não era. No fundo, eu já sabia. Minha lida com as boiadas havia acabado. Voltei da metade do caminho. Deixei a tropa com o Zé Godoy e disse que venderia tudo. Ele arregalou os olhos, tentou argumentar, mas eu fui firme. Cansei, Zé. A estrada já não me reconhece mais. Passei dias trancado em casa, andando de um canto para o outro, sentando na varanda, sem saber se olhava para o passado ou para o chão. A carta do Chico, agora amarelada pelo tempo e pelo suor das minhas mãos, era relida quase todos os dias. E o retrato daquela mulher com o menino no colo ficava sobre a mesa, me encarando como se dissesse: agora você sabe. Vendi parte da tropa, devolvi contratos, desmanchei comitivas. Os peões foram embora um por um, com respeito no olhar e tristeza nos ombros. Muitos deles aprenderam o ofício com o Chico e sabiam que, sem ele, aquele mundo tinha perdido a alma. A fazenda ficou vazia, o curral silencioso, o pasto alto demais. A porteira rangia com o vento como se reclamasse da solidão. A viola dele, sim, a mesma quebrada, ficou sobre a estante da sala. Nunca ousei tocar, nem reparar. Aquela rachadura era uma ferida aberta. E cada vez que eu olhava para ela, lembrava do som que não voltaria mais. O som que anunciava o fim do dia, o descanso dos bois, o sorriso calado dos peões ao redor da fogueira. Eu me perguntava muitas vezes o que ele teria feito se fosse eu o morto. Será que ele também teria abandonado a estrada? Ou teria seguido, carregando meu nome consigo? Não sei, mas acho que sim. Chico era homem de sentimento quieto, mas profundo. E a nossa amizade, ou, melhor, a nossa irmandade, era daquelas que o tempo não apaga. Só esconde por um tempo. Foi aí que decidi outra coisa. Se não ia mais andar pela estrada, eu andaria pela memória. E contaria a quem quisesse ouvir a história do Chico. A história de um homem simples, de coração limpo, que domava boiada e gente com o mesmo cuidado, que curava com música e calava as dores com silêncio. Um homem que morreu com um segredo no peito, mas que viveu com a alma inteira. Comecei a escrever rascunhos no caderno velho, frases soltas, depois páginas inteiras, e aos poucos as palavras viraram alívio. Porque contar era reviver, e reviver, no fundo, era minha forma de não deixar que ele morresse de vez. Foi nessa decisão que encontrei sentido de novo. Não mais no berrante, nem no trotar dos cavalos, nem no barulho do curral, mas no papel, na memória, na saudade, porque às vezes largar a estrada não é desistir, é só reconhecer que a missão mudou de rumo, que o caminho agora é outro, e o meu novo caminho era esse. Manter viva a memória de Chico Mineiro. Tem lembrança que consola, tem lembrança que acende a alma como uma fogueira no meio da noite escura, mas também tem aquelas que machucam, que rasgam devagar, feito faca cega, que ardem como vento seco batendo em ferida aberta. E desde que perdi o Chico, era dessas que me visitavam com mais frequência. Às vezes, era um cheiro. O cheiro de café fresco, forte, coado na hora. Bastava sentir, e eu via o Chico mexendo a água no bule de ferro, soprando o vapor com os olhos semicerrados, dizendo: café bom tem que doer no nariz.
Outras vezes, era o som do couro sendo puxado no lombo do cavalo, a sela estalando, a rédea correndo entre os dedos. E eu ouvia, no fundo da memória, ele dizendo ao novato: tem que montar como quem respeita e não como quem manda. Mas o que mais doía eram as manhãs muito claras, aquelas em que o sol subia rápido e jogava seu brilho forte nas janelas da fazenda. Nessas horas, eu esperava ouvir o assobio dele. Sempre vinha antes do café, como um sinal de que o dia podia começar. E quando não vinha, era como se faltasse ar. Volta e meia, eu ia até o quarto dele, mesmo vazio. A rede ainda armada, o chapéu pendurado no canto, a viola ou o que sobrou dela, na estante. Sentava no batente da porta, mãos entrelaçadas, e deixava as lembranças me invadirem. Lembrava de quando atravessamos o rio Araguari e ele caiu do cavalo, rindo, todo encharcado, dizendo: vai dizer pro povo que o patrão tem peão lavador, de égua. Lembrava da vez em que ele curou um bezerro recém-nascido só com folhas de guanchuma e água morna. Disse que aprendeu com uma parteira, mas eu sempre achei que foi dom mesmo. Lembrava das noites de fogueira, da moda que ele tocava sempre que alguém pedia uma triste. Ele olhava para o fogo, afinava a viola e começava devagar, como quem costura saudade em cada nota. E também lembrava, com mais dor do que posso dizer, das vezes em que tive a chance de perguntar mais, de puxar assunto, sobre o passado dele, sobre a família, sobre o que doía em silêncio nos olhos dele, mas eu nunca perguntei, porque achei que a amizade boa não precisava de passado. E talvez estivesse certo. Mas agora, com a carta nas mãos, eu sentia o peso do que ficou escondido entre nós. O retrato da mulher com o menino me encarava todo dia. Passei a chamá-la de Nossa Mãe. Nunca soube seu nome. Mas nas linhas da carta havia tanto amor, tanto remorso, tanta saudade, que bastava para eu entender que ela carregou dor parecida com a minha. No fundo, acho que o Chico sabia que o fim estava perto. Talvez não com clareza, mas com aquele sentimento que só quem vive na estrada tem. Ele foi para a festa em Ouro Fino com uma roupa diferente. Tocou músicas mais lentas. Ficou mais quieto e quando encontrou aquele homem de paletó escuro, pareceu entender que o passado tinha finalmente alcançado seus passos. Aquele tiro não matou só ele, matou o que ele tentava esquecer. E eu me pergunto todos os dias se ele teria me contado. Se algum dia, ao redor de uma fogueira qualquer, ele teria dito: "Cê sabe, né, que nós é irmão." Talvez sim, talvez não. Talvez o silêncio tenha sido a forma dele me proteger a nós dois. Mas agora, o que me restava eram lembranças. Lembranças boas, sim, mas que machucavam, porque cada riso que recordava vinha seguido da dor de saber que nunca mais aconteceria. E cada conselho que escutava na memória me lembrava que agora era minha vez de falar por ele. Foi nesse tempo que decidi escrever, não só para mim, mas para que outros soubessem quem foi Chico Mineiro. E em cada frase que colocava no papel, eu deixava escorrer um pouco do que me esmagava por dentro. Porque escrever era minha forma de abraçar o que já não podia mais ser tocado. E porque, no fundo, eu sabia que toda dor precisa virar história, ou ela mata a gente aos poucos. Aquela carta, eu já a havia lido tantas vezes que conhecia cada linha, cada dobra amarelada, cada mancha de tempo. Mas, num desses dias de silêncio mais fundo, resolvi mexer de novo na mala do Chico, aquela mesma que ele guardava debaixo da rede, sempre fechada com um nó simples de corda. Parecia banal, mas para quem sabe ler o que não está escrito, tudo ali gritava cuidado, reserva, segredo. Abri com o respeito de quem entra em igreja antiga. As mesmas coisas de antes. A camisa branca que ele usava em festas, o lenço de pano desbotado que sempre levava no bolso, a medalhinha de Santo Antônio e o retrato da mulher com o menino no colo. A única imagem que eu poderia chamar de Nossa Mãe, embora meu coração ainda não soubesse como dar nome a isso.
Mas havia mais. Um envelope grosso, escondido no fundo da mala, costurado por dentro do forro. Foi o peso que me chamou a atenção. Rasguei com cuidado e o que saiu dali me fez perder o chão. Documentos antigos, certidões, registros de batismo, um pedaço de testamento rabiscado à mão. E o mais chocante, 2 nomes iguais aparecendo em lugares diferentes. O meu e o dele. As datas batiam, os locais batiam, mas o que mais bateu foi o coração no peito, com força, como se quisesse sair pela boca. Um dos documentos dizia que João Batista, filho de Maria Conceição, havia sido registrado na cidade de Carmo do Paranaíba e entregue a um parente do pai, que jurou criá-lo como próprio. Outro, mais recente, dizia que Francisco Batista, filho da mesma Maria, fora deixado com uma família de roceiros, sem sobrenome do pai, sem mais explicações. 2 irmãos, 2 vidas separadas à força, 2 destinos jogados ao vento do sertão. Eu era o João, Chico era o Francisco. Tinha algo de cruel em tudo aquilo. Uma vida inteira ao lado do meu irmão, dormindo no mesmo chão, dividindo o mesmo prato, trocando confidências, protegendo um ao outro, sem saber do laço de sangue que nos unia desde o berço. E justo quando a estrada da vida resolveu me contar, já era tarde demais. Lembrei de quando ele me olhava diferente nas noites de lua cheia, como se visse algo em mim que nem eu sabia ter. Lembrei do sorriso dele quando me chamava de compadre, com uma pontinha de ternura que parecia exagerada. Agora fazia sentido. Ele sabia. Chico sabia. Talvez tenha descoberto antes de mim. Talvez tenha lido os documentos em alguma noite sozinho, sob a luz do lampião, e escolhido o silêncio como forma de amor. Talvez tenha tido medo de que eu não acreditasse, ou que a verdade estragasse o que a amizade construiu com tanto suor. Mas agora era fato, irrefutável. A carta, os papéis, o retrato, tudo confirmava. Chico Mineiro era meu irmão de sangue, meu irmão de vida, de lida, de silêncio. E isso partia meu coração de novo. Peguei todos aqueles papéis, juntei num embrulho de pano e coloquei dentro de uma caixa de madeira. Não era só documentação, era a história que ele nunca contou. A parte que ele escondeu com o mesmo cuidado com que afinava a viola. E era agora minha missão honrar aquilo. Proteger, sim, mas também compartilhar. Porque uma história dessas não pode morrer com o tempo. Mais tarde, fui até o terreiro. O sol já descia no horizonte e o céu estava daquele jeito que só o sertão conhece. Rosa, dourado e azul ao mesmo tempo, como se Deus tivesse pincelado a tarde com a própria alma. Sentei na cadeira de palha, com os papéis no colo, e respirei fundo. Eu sei, Chico, sussurrei. Agora eu sei. E fiquei ali em silêncio, sentindo o vento mexer os cabelos, os olhos marejarem e o mundo girar devagar ao meu redor. O sertão tinha respondido, e o que me restava era contar essa história, escrever cada pedaço com a mesma delicadeza com que ele tocava a viola, para que, um dia, quando alguém perguntar quem foi Chico Mineiro, eu possa dizer, com o peito cheio, foi meu amigo, foi meu irmão, foi minha estrada. A verdade não chega com festa, não bate na porta com flores. Ela vem no silêncio, na dobra esquecida de um papel, no retrato escondido, no suspiro da lembrança. E quando vem, não traz alívio imediato, traz dor, traz peso, traz perguntas que já não podem ser respondidas por quem se foi. Depois de ler os documentos que Chico guardava na mala, passei dias em silêncio. Andava pela fazenda como um fantasma. Não era mais o patrão, não era mais o boiadeiro. Era apenas um homem quebrado, tentando costurar com linhas de memória o pano rasgado da própria história. A verdade era essa. Chico era meu irmão, sangue do meu sangue, filho da mesma mãe, perdido, entregue, criado longe e reencontrado sem querer numa dessas voltas que só o sertão sabe dar.
E o mais cruel era saber que vivemos tudo lado a lado. O calor da lida, o frio da estrada, a saudade compartilhada, as noites de fogueira, e nunca dissemos o que mais importava. Talvez porque não sabíamos como. Talvez porque o amor fraterno que nasceu entre nós não precisasse de nome. Mas mesmo assim, doía. Comecei a olhar para trás com outros olhos. Revi mentalmente cada gesto dele, cada palavra dita, cada silêncio carregado de sentido. Lembrei de uma vez, muitos anos atrás, quando ele caiu doente no meio da viagem. Febre alta, tremedeira, delírio. Eu cuidei dele por 2 dias inteiros. Quando a febre cedeu, ele segurou minha mão e disse com voz fraca: "Você é o único no mundo que eu confio para me ver assim." Naquele tempo achei que era só amizade. Hoje entendo que era laço de sangue falando mais alto, mesmo sem nome. Lembrei também de como ele era com as crianças das vilas por onde passávamos. Sempre as olhava com doçura, mas também com uma certa distância, como quem não quer se apegar. E de como ele evitava falar de infância, de família, de passado, nunca inventou mentira. Apenas mudava de assunto, sorria pequeno e se calava. "O que passou não pesa mais", ele dizia. Mas agora eu sabia que pesava, sim, e muito. E aí veio a segunda dor, perceber que talvez ele tenha sofrido por anos com essa verdade engasgada, que tenha tentado me contar mais de uma vez, que tenha morrido com a angústia de não ter dito tudo. Por que não contou? Talvez por medo de eu não aceitar, de eu duvidar, ou talvez por nobreza, por saber que a amizade que construímos era pura demais para correr o risco de ser abalada por qualquer rótulo. Ou quem sabe, ele sabia que o sangue que nos unia já vivia nos nossos atos, nos gestos, nos olhares trocados no meio do pasto. E pensando bem, talvez ele tenha contado sim. Só que do jeito dele, na escolha de me chamar de irmão de alma, no cuidado com a minha saúde, que era mais que obrigação, na forma como me protegia dos perigos da estrada, na confiança cega que tinha em mim, na música que tocava só para mim quando o dia terminava cansado. Sim, Chico contou, só que a verdade dele não foi dita com palavras, foi vivida. E agora, com os documentos em mãos, cabia a mim contá-la por ele. Porque há verdades que, se não forem reveladas, morrem 2 vezes. E eu não podia permitir que ele morresse de novo, sepultado pelo silêncio. Na semana seguinte, fui até o cartório da cidade. Levei os papéis, os registros, o retrato. O escrivão, um homem velho de mãos trêmulas, leu tudo com calma. Me olhou nos olhos e disse: "Vai querer acrescentar o nome dele ao seu registro?" Assenti com a cabeça, engolindo o choro. "Então, seu Francisco agora é Batista também. Irmão legítimo." Saí dali mais leve, como se tivesse tirado uma pedra do peito, como se dissesse ao mundo: ele existiu e era meu. Naquela noite, sentei na varanda da fazenda. O céu estava limpo, cheio de estrelas. Peguei um caderno velho e comecei a escrever. Esta é a história de um homem chamado Chico Mineiro. Mas ele não era só isso. Ele era violeiro, peão, companheiro e era meu irmão. As palavras vinham devagar, mas firmes. E com cada frase, eu sentia que a história dele, a nossa história, deixava de ser luto e virava legado. Porque a verdade pode doer, mas é só ela que liberta. E eu estava, finalmente, livre para amar meu irmão por completo. Agora com nome, com passado e com a certeza de que, mesmo ausente, ele seguiria ao meu lado, sempre. Tem coisa na vida que a gente escolhe, o caminho, o ofício, a fé, mas tem laço que a vida escolhe pela gente. E mesmo sem que se diga em voz alta, ele se faz carne. Foi assim com o Chico. A gente não precisou de sangue para ser irmão, mas no fim, descobri que o sangue também estava lá, calado, discreto, pulsando entre uma viagem e outra, entre um silêncio e outro. Depois que oficializei os documentos e acrescentei o nome dele aos registros da família, algo em mim mudou. Não era mais apenas saudade,
Era responsabilidade. Eu não queria apenas lembrar do Chico. Queria fazer o mundo lembrar dele também. Do homem que foi, da história que viveu, da música que tocou e da vida que, mesmo curta, foi cheia de verdade. Comecei a organizar tudo. Os papéis, a carta da nossa mãe, o retrato, os escritos que eu mesmo vinha rascunhando. Reuni relatos dos peões, amigos de estrada, donos de fazenda por onde passamos. Todos tinham algo bom a dizer sobre ele. Um elogio simples, uma lembrança bonita, uma história que começava com aquele tal de Chico Mineiro. Um dia, sentei com um rapaz da cidade que escrevia para o jornal da região. Contei tudo. Mostrei os documentos. Ele ouviu de olhos arregalados, com aquele respeito de quem sente que está diante de uma história que não se encontra todo dia. Dias depois, saiu uma reportagem com o título Chico Mineiro, o violeiro que viveu como amigo e morreu como irmão. A cidade parou para ler. Muita gente chorou. Outros se calaram pensativos. E pela primeira vez, senti que a morte dele não havia sido em vão. Montei também uma pequena capela na fazenda. Simples, de madeira e barro, coberta por telha velha, com um banco de cada lado e uma cruz de ferro cravada no chão. No altar, não coloquei santo. Coloquei a viola, a mesma que ele tocava. Remendei a rachadura com as próprias mãos, sem esconder a cicatriz. Porque ela era parte da história. Uma cicatriz não é defeito, é lembrança. Na parede, pendurei o retrato da mãe. E abaixo dele, uma pequena placa de madeira com letras entalhadas a canivete. Aqui repousa a memória de Francisco Batista, o Chico Mineiro, irmão de sangue, irmão de alma, homem bom, violeiro manso, dono da estrada e do silêncio. Enquanto houver sertão, seu nome não se apaga. Às vezes, à tardezinha, vou até a capela, sento ali em silêncio, escuto o vento passar pelo mato, assoviando baixo, como se a própria natureza lembrasse dele. Em algumas ocasiões, algum viajante aparece, pede para entrar, reza um pouco, chora quieto. Já recebi gente de longe, que ouviu a história pelo rádio ou pelos cantadores que passaram a incluir seu nome nas modas tristes. E ali, naquela capela, sinto que o Chico está vivo. Vivo no vento, vivo na madeira, vivo na memória de cada um que cruzou seu caminho e, principalmente, vivo em mim. Porque irmãos não se perdem com a morte. Irmãos vivem nos olhos de quem se lembra, na mão de quem escreve, no coração de quem conta. Passei a narrar nossas histórias. Nas rodas de prosa da cidade, às vezes em festas de peão, sou chamado para contar o causo do Chico. E eu conto com orgulho, mas não como tragédia. Conto como quem oferece uma bênção, uma lição, uma herança. E toda vez que termino, sempre digo, não deixem o nome dele sumir. Porque quando a gente esquece um homem bom, o mundo fica mais pobre. Hoje entendo que, mesmo sem saber, minha vida sempre foi dividida com meu irmão. E que, mesmo após sua partida, essa divisão continua. Metade de mim ainda cavalga na estrada. A outra metade descansa no silêncio da viola. Mas somos um só, irmãos pela vida inteira. O tempo passou, mas o tempo não apaga tudo. Ele seca o pranto, sim, acalma o coração. Deixa a dor mais mansa, mais suportável, mas há sons que nem ele consegue calar. E o som da viola do Chico, mesmo quebrada, mesmo muda, ainda toca dentro de mim. De vez em quando, naquelas manhãs em que o céu nasce avermelhado e o vento sopra com cheiro de poeira antiga, eu juro que escuto. É como se o som viesse de longe, ou de dentro. Um dedilhado leve, bonito, de quem sabe fazer do silêncio uma canção. A fazenda segue do mesmo jeito. O pasto verde em janeiro, seco em agosto. As galinhas ciscando no terreiro, o galo cantando antes da hora. Eu ando devagar, com as pernas já pesadas e os olhos marcados pelos anos. Mas carrego uma paz diferente agora. Aquela que só vem quando a alma entende que o amor, de verdade, não termina nunca. Os que visitam a capela do Chico
Perguntam se ele era meu parente. Eu sorrio e respondo: mais que isso, era meu irmão. Alguns se espantam, outros apenas assentem, como se entendessem que o laço mais forte que existe não precisa de explicação. Aos sábados, vem uma moça da cidade ensinar viola para as crianças. Ela toca na capela. Às vezes desafina, às vezes chora. Mas quando acerta uma moda das antigas, o ar parece se encher de luz. É como se o espírito do Chico se sentasse no banco da frente, de chapéu abaixado, pernas cruzadas, sorriso de canto. O som preenche tudo. Ali naquela hora tenho certeza, ele nunca foi embora. Porque gente como ele não morre. Gente como ele se espalha no chão, no vento, na memória dos outros. Vira história, vira reza, vira ponte entre o que fomos e o que ainda somos. Às vezes pego a viola dele nas mãos, não para tocar, não tenho esse dom, mas para lembrar. Passo os dedos pelas cordas como quem acaricia o tempo. Sinto o cheiro da madeira, ouço os estalos do braço remendado e deixo a lembrança me invadir, e naquele instante não tem dor, só gratidão. Gratidão por ter tido um irmão sem saber, por ter aprendido que família também se escolhe no caminho, que a estrada não ensina só a chegar, ela ensina a amar, ensina que cada companheiro de jornada é um espelho e que alguns refletem o que a gente tem de melhor, mesmo sem dizer uma palavra. Chico foi isso para mim, um espelho, um farol, um guia mudo que falava com os olhos, com a viola e com a forma honesta de viver. Hoje escrevo essas últimas palavras como quem encerra uma cantiga, não porque a música terminou, mas porque sei que ela vai continuar. Em cada voz que a cantar, em cada história que a repetir, em cada coração que se emocionar com a lembrança de um homem bom. O som da viola do Chico não está mais no ar, mas está no chão, está no mato, está na poeira que sobe quando o cavalo passa, está no silêncio da noite e no riso leve de quem ama sem medida. Está no meu peito, e enquanto eu respirar, ele vai tocar, porque o som da viola de um irmão nunca morre.